buscou na produtividade. Uma grande genética e um extraordinário rebanho ganadeiro, né? Ganadeiro também, equinos, bovinos, enfim, e caprinos, muita coisa. Aí no departamento de Canandaiu, eu não me lembro bem a localização, mas um grande frigorífico de abate de suínos também acontecendo, que é uma novidade, né? Paraguai não tem uma aptidão de muito tempo da produção de suínos, mas está abrindo muito esse mercado. E aí o nosso país com o irmão, onde eu tenho a satisfação de falar dos nossos irmãos paraguaios. Dentre eles, quero mandar um abraço para o Dalto e toda a sua família. Um feliz 2020 aí para vocês. Também Marcelo Reda, esse arpista que faz a diferença em nível mundial. Eu que praticamente quase fui no Encontro Mundial de Harpa em Assunção, mas eu acabei na hora H não dando certo para a gente poder chegar em tempo hábil para fazer essa cobertura. Mas Marcelo, pode deixar amarrado aí, meu filho. Já nós vamos estar chegando aí para conhecer o Rincão del Harpa, Rincão del Harpa aí nessa grande querida, nosso Salto del Guairá. Aproveitando, mandar um grande abraço também à doutora Sandra Takahashi. Um abraço para vocês, toda a família Unipar, o Cássio e o Moarama, a dona Neiva, também o Carlos Eduardo. Vitão, um abraço para você, meu filho. E o Vitor é um apaixonado por cavalo. E hoje eu vou mostrar os cavalos aqui. Vou mostrar os cavalos. E por falar em cavalo, eu quero mandar um abraço lá pro outro lado do planeta, rapaz. Vou mandar um abraço pro meu amigo Nilson, ele que tá lá em Angola, rapaz. É Luanda. Ei, Nilson, esperando você por aqui, meu querido. Esse caboclo que há longo tempo a gente é muito amigo. E dentro da amizade com o Nilson, eu acabei também tendo amizade com outras pessoas de Angola, que não vejo a hora de poder tá chegando por aí. Inclusive, tá nos acompanhando nesse exato momento. Lá em Angola, agora, praticamente já é noite, né? É umas 4, 5 horas. Quem é que vem? A dona Antônia, né? A dona Antônia que vai vir pra cá? Rapaz, deixa eu ver aqui. Não, tá aqui, a dona Maria, não é Antônia, não. Perdão. Tô falando bobagem pra você aqui. A dona Maria Miguel da Costa. Ei, rapaz, vem pra cá nos visitar. Ela que realmente tem aí a família aí toda e vem aqui agora no comecinho de janeiro, vem pra cá. Eu quero mandar um grande abraço pro Antônio Santos. Ele que é um executivo extraordinário, né? Rapaz, esse caboclo já foi muito bom de bola também, hein? Rapaz, toda a família do Nilson aí. E essa é a família do Nilson aí também, a minha. Rapaz, bom demais. O Toto. Toto, velho de guerra. Chique no último. Estamos esperando você aqui no Brasil também, viu, meu amigo? Tá bom? A Vivi, Natália, um abraço pra você. Muito obrigado, minha querida. Que Deus o abençoe a sua família, abençoe todos vocês e que 2020 venha lotado de muita alegria, de muito sucesso, muita paz e muito amor. Mas ao conversar com o Nilson, ele me passa uma informação preciosa. Doutor Desidério, esse homem que tem história aí em Luanda, tem história em Angola, um grande criador de cavalos. E se Deus quiser, seu Desidério, assim que o senhor nos convidar, nós vamos aí em Angola fazer o registro desse grande plantel que o senhor tem, de uma criação de animais, e ele que é um apaixonado na área dos equinos, inclusive um investimento relativamente alto, até com provas pelo mundo afora. Eu quero aproveitar para lhe convidar para vir para o Brasil, para vir aqui conhecer essas belezas, que agora eu vou lá para o Clube Hípico aqui em Maringá, para o senhor também acompanhar, doutor Desidério, esse engenheiro que faz a diferença aí em toda a Angola, que realmente é um país referência na região africana, realmente é um espetáculo. Então você vai acompanhar agora o Clube Hípico e daqui a pouquinho eu volto com muito mais para você. Sou viajante do tempo, sou um cara valente com os pés no chão. E nessas idas e vindas da terra, sigo os conselhos do meu coração. Bem, amigos do Rancho da Prosa, nós estamos aqui fazendo um registro muito importante. Tenho certeza que, como eu, uma novidade extraordinária, um esporte muito bacana, que é o hipismo, um esporte olímpico. E nós estamos aqui no Clube Hípico de Maringá, onde acontece a quarta Copa Catuaí. E para falar mais nisso, eu vou falar com um dos parceiros do Rancho da Prosa,
Esse cara que, além de cantar pra caramba, mas a paixão pelo cavalo e pelo hipismo começou muito antes. Estou aqui com o Giba Palma. Giba, é uma satisfação imensa estar com você aqui, mano. Bom te ver. Porque é uma coisa maravilhosa. A gente sabe o quanto você é apaixonado pelos cavalos e tem incentivado uma coisa bacana. E nós queremos explicar para os nossos telespectadores o que é que vai acontecer hoje, como é que funciona essa prova, porque a gente sabe que é um valor agregado bastante grande na qualidade dos animais. São animais praticamente que têm uma linhagem extraordinária específica para isso. E como muita gente não sabe como funciona e como que é a penalidade, como é que é feito o julgamento, eu gostaria que a gente começasse explicando para os nossos telespectadores o que é que vai acontecer na Copa, na quarta Copa Catuaí de Hipismo. Marcão, em primeiro lugar, um prazer estar aqui. Rancho da Prosa é um programa que eu guardo no coração. Tivemos muitas vezes juntos quando eu cantava, e hoje ter você aqui no nosso evento realmente abrilhanta ainda mais a nossa quarta Copa Catuaí. Para você que está chegando agora e está começando a aprender um pouquinho sobre o hipismo, sobre como funciona o nosso esporte, a gente vai estar mostrando algumas imagens, a gente vai estar explicando como que funciona o julgamento da nossa prova. Nós temos, na verdade, diversos tipos. Tem a prova do cronômetro, tem a prova que você tem que fazer o zero primeiro. Então, assim, tem vários tipos e classificadas. A gente vai classificando por idade também, por altura. Então, aos pouquinhos, a gente vai mostrando as imagens. Eu vou explicando para vocês aí, todos de casa. E obrigado mais uma vez por estar aqui. O prazer é sempre nosso, né? E os nossos telespectadores, mais uma vez, tendo uma oportunidade de acompanhar algo completamente diferente, porque em 15 anos de Rancho da Prosa é a primeira vez que a gente faz uma matéria desse nível e mostrando não só o valor agregado, como a gente já falou, mas a parte democrática que é esse esporte. Porque aqui a gente está vendo as senhoritas, os rapazes, quer dizer, não tem negócio aqui de a competição é de igual para igual, os homens e as mulheres aqui, como é que vocês chamam aqui? Tem os cowboys? Na verdade, o hipismo é o único esporte onde homens e mulheres competem juntos. Existe também a categoria de Amazonas, tal, na classificação, mas as mulheres competem com os homens não e normalmente elas ganham, porque as mulheres estão dominando o mundo, né? E sem dizer a beleza, né? Eu dá uma olhada, a maravilha que é isso, a elegância que é que é toda essa prova. Tem toda uma classe envolvida, todo um uniforme, e a gente tem também todo um cuidado com os nossos animais. Como eu estava te explicando, é uma linhagem específica dos animais da linha BH, que são os cavalos brasileiros de hipismo. São os cavalos voltados para essa aptidão do salto. Isso é uma coisa interessante, porque nós acompanhamos uma linhagem de animal, por exemplo, na prova de laço, na prova de tambor, que é o quarto de milha, que é outra linhagem. Então, aqui, me disse que é uma linhagem específica para o hipismo. A grande maioria dos animais que fazem o salto, eles vêm da a gente chama de raça BH, que é a raça brasileira de hipismo. São sêmenes importados de grandes garanhões, com éguas nascidas aqui no Brasil. E, então, é um choque de sangue, dessa parte genética. E nesse refinamento genético, a gente foi buscando os melhores animais que têm essa aptidão do salto, que têm essa vontade de saltar. Então, nós temos o puro sangue inglês, que é da corrida, do turf, tem a parte do manga larga também, e o quarto de milha para fazer o que a gente chama de hipismo rural. E o BH está sendo mais utilizado na parte do salto. Espetáculo. Bom, e você, a paixão pelo cavalo começou bem antes que a música, né, Gil? Bem antes. Eu monto aqui desde 1987, 88, junto com o Miro tá aí também todo esse tempo. Então, realmente é um esporte apaixonante. Você vê aqui famílias, você vê um ambiente super saudável, super gostoso de se viver. E o contato com o animal, quem tem essa oportunidade de ter esse contato com o cavalo, sabe que realmente é apaixonante. Agora, Giba, esse atleta que faz o espetáculo, que é o cavalo, porque aí é um conjunto, cavalo, cavaleiro, faz todo um trabalho bacana. Esse atleta hoje é um valor agregado bastante grande. Para a gente ter uma noção do que horizonte nós estamos falando, como é que é o custo desses animais, como é que é hoje para manter uma prova dessa? Hoje nós estamos falando de cavalos de alta performance, cavalos que custam aí na sua faixa de 200, 300 mil reais. Para se manter, a gente é um custo médio de 2,5 a 3 mil reais todos os meses, fora as despesas de inscrição. Isso já num nível mais alto, né? Para você fazer uma escolinha e tal, isso aí é um custo mais baixo e bem acessível. Então, esse pismo tem uma conotação que é só para elite e tal, não é bem assim. Você tem uma categoria de escolas que você consegue atrair um público grande. E depois, quando você começa a subir de categoria, você começa a querer investir mais em cavalo, querer buscar animais melhores, aí o investimento tem que vir. E a gente trata realmente eles como grandes atletas de alta performance, com reposição de vitaminas, com os melhores rações,
com o tratamento, a gente faz sempre análise de sangue para saber quais são as deficiências que o cavalo está precisando, na sua alimentação, num trabalho diário. Esses cavalos são trabalhados todos os dias, pelo menos uma hora por dia. Então, vocês podem ver, são todos animais saudáveis, são todos animais fortes, bonitos, justamente por isso que a gente tem um cuidado com eles, porque quem olha de fora parece que o cavaleiro não faz nada em cima, né? Mas o cavalo realmente é o grande astro aí da nossa festa. Mas isso é um verdadeiro balé, porque é uma harmonia. Uma harmonia fantástica, porque para você aproveitar esse tempo, para ele ter uma prova dentro de uma... Porque aqui o cronômetro é o que dá as regras para a coisa, né? Ah, com certeza, e por isso que a gente chama de conjunto, que é o cavalo e o cavaleiro. A gente tem que, normalmente quando dá o campeão, ele foi o melhor conjunto, ele estava em sintonia perfeita com o cavalo, sintonia perfeita com o que ele estava fazendo na pista. O cavaleiro vai dando direcionamento, você confia que o cavalo vai saltar zero e o cavalo confia que você vai conseguir fazer a melhor aproximação para ele. Então realmente é um jogo aí de confiança mútua. E tem mais um detalhe, a regularidade desse tempo, você não pode deixar a coisa aí muito rápido, você tem um tempo para cada obstáculo que está passando, né? Você tem um tempo inteiro da prova, que ele é medido através da extensão do percurso. Existe um percurso pré já determinado, que tem a extensão dele, então vai dar tantos metros lineares do percurso, vezes a velocidade que a gente salta a 350 metros por minuto. Isso vai te dar um tempo concedido para você executar essa prova, esses percursos. Normalmente são 12 a 14 saltos e aí dá esse tempo. As pessoas que fizerem zero voltam num percurso reduzido, aí é o cronômetro. Aí é quem fizer o mais rápido, sem derrubar. E aí vocês vão ver depois a oportunidade, viu? Tanto que esse pessoal corre, galope, e aí vem a emoção, todo mundo gritando, é a emoção do esporte. Ó, tem um lance aqui. Aqui tem o obstáculo 8A e o B. E isso aqui é um obstáculo duplo, isso conta junto? Conta junto porque entre esses dois obstáculos, entre o A e o B, ele só pode ter até duas passadas de galope. Então quando o animal estiver saltando, até a gente vai ter a oportunidade de mostrar daqui a pouco, se o animal colocar dois lances dentro desse obstáculo, ele é considerado duplo. Se ele for o terceiro lance, aí já pode ser separado, né? O obstáculo duplo ele é só um lance ou dois lances, a gente conta. E tem o obstáculo triplo que vai ter mais tarde, que também ele dá um lance e dois lances, são três, com três saltos. Bom, e aqui você está acompanhando, o pessoal está preparativo, alguns já fizeram a prova, uma parte dela, e essa aqui você está me dizendo que os cavalos são até 5 anos. Nós temos nessa categoria, sim, são separados por cavalos 4 anos e cavalos 5 anos, são os cavalos novos. Depois nós temos a linha, todo mundo que é amador, master, que são acima de, no ano que completa 40 anos, você tem as categorias de base, que são mirim, mini-mirim, que são as crianças, né, de acordo com a idade da criança, jovens cavaleiros, e depois você tem o sênior, que são os profissionais. Então é bem dividido para um profissional não ganhar de uma criança ou não ganhar de um cara que é um amador. Que bacana. Bom, você vai ter a oportunidade de acompanhar, daqui a pouco a gente vai estar mostrando para você as baias, como é que é os bastidores dessa festa toda, porque lá atrás tem uma galera expert nisso, tão bom quanto com os cavaleiros, tão bom quanto os proprietários desses animais, porque tem que ter gente com muita capacidade para poder administrar o cuidado com esses animais, que são os tratadores e toda essa galera que faz os bastidores de tudo. Não, e uma coisa que interfere muito é assim, o cuidado com o cavalo, da hora que ele acorda, se ele alimentou direito, se ele tomou água direito, se ele está bem encilhado, se a sela está bem apertada, se tem alguma coisa incomodando, qualquer coisa pode atrapalhar na pista. Se tiver alguma coisa incomodando o cavalo, ele pode pular estranho, estiver machucando e tal. Então, os nossos tratadores são os nossos anjos da guarda que cuidam, arrumam os nossos materiais, cuidam de tudo, para que a gente possa chegar aqui na pista e dar o nosso melhor. E o que é importante para o pessoal que está vendo em casa, pode estar vendo por que tem um monte de cavalo lá e do lado de cá não tem, os animais quando vêm para a pista, eles fazem um aquecimento, como se fosse um grande atleta mesmo. Ele trota, ele galopa, ele esquenta a musculatura, começa a saltar do baixinho até a altura que ele vai pular na prova, para depois entrar para disputar o. Você já entra aquecido, já entra aquecido e pronto, para não ter nenhuma distensão, para não ter nada. Como acontece com o pessoal do atletismo e tudo mais, ou qualquer tipo de esporte, aqui no Ipiso também tem que fazer esse aquecimento. São esses detalhes interessantes. Mas, Giba, daqui a pouquinho você vai estar competindo. Vou competir. Então nós vamos estar acompanhando aqui a tua prova e depois a gente vai voltar a falar sobre isso, como é que foi o grau de dificuldade, e a gente vai estar mostrando. E daqui a pouco tem música também, viu? Fica ligado aí, porque hoje aqui no Clube Hípico em Maringá,
realmente a coisa vai ser muito, muito bacana. Tem um dia inteiro aí para mostrar essas maravilhas para você. E fique ligado, que daqui a pouquinho a gente volta com muito mais imagem para você. Já na pista, Camila Ribas Prestes com Queen. Esse conjunto foi o conjunto vice-campeão paranaense e ficou entre os 6 melhores no Campeonato Brasileiro deste ano. É um dos grandes conjuntos do Clube Hípico de Maringá. Se encaminhando para o início do percurso, número 1. Muito bem. Cega fantástica. Agora o número 2. 1, 2, 3, 4 lances de galope. Agora uma curva para trás para o número 4. Chegando um pouquinho para dentro, mas Camila teve calma. Encaminhando agora para o salto do duplo. Um lance dentro do duplo. Número 5. Uma curva à direita para uma linha. Chega muito bem. 5 lances de galope. Camila tem um conjunto muito bem, muito bom com essa égua. Encaminha agora para mais um duplo de 2 lances. 2 lances. Uma curva agora, uma linha em curva para o número 9, frente para o júri. Um animal com um temperamento difícil, mas Camila consegue controlar bem. 2, 3, 4, 5, 6 lances para a linha final e agora tenta manter a calma para o número 12. E consegue fechar a prova com 0 pontos. Bem, amigos do Rancho da Prosa, nós tivemos agora com o Giba Palma, falando um pouco sobre essa prova, sobre esse trabalho maravilhoso, esse conjunto extraordinário, esse valor agregado nesse esporte que realmente faz a diferença em todo o Brasil e são muitos os apaixonados. Mas para que essa festa seja cada dia melhor, para que ela tenha esse brilho maior, tem que ter alguém nos bastidores e fazendo a orientação e organizando tudo. E por falar em estar nos bastidores, participando e organizando, estou aqui com o Miro Costa, esse caboclo que faz a diferença. E vou falar para ele contar para a gente aqui o tamanho do currículo que esse cidadão tem aqui em todas essas provas maravilhosas. Miro, é uma satisfação enorme estar aqui no Clube Hípico em Maringá, mostrando para todo o Brasil essa Copa Catu aí, que está virando tradição já no Brasil. E ter você como um atleta, como esse instrutor, como esse profissional que faz a diferença no hipismo. É uma satisfação enorme e gostaria que você contasse essa sua história, essa trajetória bacana. Não, eu que agradeço, né, a presença de vocês aqui, divulgando o nosso esporte, né? A gente sabe que é um esporte pouco divulgado, é um esporte olímpico, né? Mas a gente divulga pouco. Bom, nós estamos aqui no Clube Hípico há 30 anos, né? Eu sou instrutor aqui e também concorrente dos atletas que vêm de fora. Eu tenho um título de campeão brasileiro, eu tenho alguns alunos que são campeão sul-americano, eu pulei o grande prêmio na Santa Mara, fiquei em 7º. Então, outros concursos que eu pulei a nível Brasil. Paranaense, eu já fui campeão do Senior Top, que é o mais top da altura do hipismo, e campeão do Senior no mais baixo. E os meus alunos, nós temos aqui vários campeões brasileiros que estão participando dessas provas aqui, né? E veio concorrente também de Curitiba participar desse nosso evento aqui, são campeões brasileiros. Então nós estamos aqui cheio de campeões brasileiros nessas nossas provas aqui. Ô, Miro, eu estava comentando hoje de manhã e mostrando a maravilha que é esses animais, o cuidado que é isso, o valor agregado que é isso. E na conversa com o Giba, ele estava me dizendo que também são uma raça específica para essa atividade. Quer dizer, para cada segmento, para cada tipo de atividade, você tem uma raça que melhor se adapta. Eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre o cavalo, esse atleta que faz o homem fazer a diferença, porque é um conjunto que você tem quando está competindo, né? Nós não tínhamos o cavalo BH, nós não tínhamos o cavalo de salto. A gente buscava na Europa e fabricava o puro sangue inglês. Hoje nós temos o BH, que é a criação brasileira, onde uniu o europeu com algumas éguas brasileiras, a gente chegou no BH.
Então, todo cavalo de salto hoje, no Brasil, a gente usa o BH, que é a criação brasileira. A gente está até exportando essa raça. Já tem alguns cavalos olímpicos aí brasileiros pulando lá na Europa com a nossa criação. Então, é um cavalo de linhagem para salto, ele tem que ter coragem, ele tem que ter força, né? Coração para poder executar o salto, que é uma grande dificuldade. E o carinho que as pessoas tratam os cavalos, né? A gente sabe que é um conjunto entre o cavalo e o cavaleiro. A maioria dos participantes são mulheres. Mulheres tratam o cavalo com mais carinho, e dá grama, e dá carinho. Os cavalos são tratados com alimentação especial, acompanhamento veterinário. Todo cavalo que vem de fora, o veterinário acompanha. Então, a gente trata os animais com grande carinho. Miro, e outra, o que nós estávamos observando é que você tem aqui várias faixas etárias. Enquanto isso, você também, eu queria que você falasse mais sobre o trabalho da escola que é feito aqui. Então, o Clube Hípico de Maringá tem uma escolinha, né? A gente trabalha com uma escolinha aqui de 12 animais, onde a gente atende o público da região toda. Então, a pessoa fala assim, mas eu não sei montar. Você vai procurar o lugar certo, é onde você vai aprender a montar, que nós temos animais para qualquer tipo de pessoas. A gente inicia acima de 5 anos e não tem idade limite para você participar da competição ou participar da escolinha, né? Então você pode começar com 5 anos na escolinha do Clube Hípico e a gente vai levar você para pular as provas que você está vendo aqui agora. Bacana. E qual que é o contato? Como é que as pessoas chegam até você? Nós temos aqui o telefone 9919-8845. Esse é o telefone da Rose, a minha esposa, que trabalha na parte dos bastidores para organizar a escolinha nossa aqui. É só procurar a Rose, marcar uma aula experimental aqui e fazer parte da nossa escola aqui. Bom, fala aqui com esse campeão, esse menino que está fazendo a diferença, correria danada, a gente ficou aqui acompanhando toda essa movimentação. Eu quero te agradecer muito, em nome dos telespectadores do Rancho da Prosa, e agora nós vamos voltar lá, fazer mais umas modas de viola para você, para a gente continuar mostrando essa festa bacana que acontece aqui em Maringá, a nossa cidade de canção, aqui no Clube Hípico. Sou viajante do tempo, sou um cara valente com os pés no chão. E nessas idas e vindas da terra, sigo os conselhos do meu coração. Ei, moçada, você viu só? Estamos chegando de novo aí na parada, é brinquedo não, hein? Esse material realmente foi o que a gente gravou aqui no Clube Hípico aqui em Maringá, onde tem muitos exemplares. Agora eu vou trazer para você diretamente da Expo Moarama, lá da Sociedade Rural de Moarama, onde a gente está na galeria dos campeões quarto de milha. Tivemos com a Fernanda que fez esse belo trabalho. Mas eu quero, a coincidência ou não, doutor Desidério, aqui no Brasil, o senhor deve ter muitos parentes por aqui, porque esse rapaz que acabou de aparecer aqui no vídeo é o Miro Costa. Miro Costa, rapaz, vamos ver se não tem um grau de parentesco aí, porque com certeza é o seguinte, pode então não ser consanguíneo, mas pelas atividades e pela paixão pelo cavalo, tenho certeza que é. O Miro, que já é um recordista, né? Ele que tem aí muito premiado nessa área do hipismo, e aí a gente tem acompanhado esse trabalho bacana. Mas o Nilson Pereira, ei, rapaz, conhecido lá em Angola como o Soba, né? É o sábio, os meninos, ele e o seu doutor Desidério. Muito obrigado, Nilson, por você, até de certa maneira, fazer essa ponte com essa maravilha. Você que conhece aí de longa data os trabalhos do Rancho da Prosa, estão esperando você aqui no Brasil para, se bem que eu não fumo, né? Mas aí fumar um paeirinho que só tem aqui aquele fumo amarelinho aqui no Brasil, não tem igual. Eu não sei se aí em Angola, em Luanda, onde você anda, se tem essas coisas por aí, mas por aqui, cachaça da boa, né? Se bem que há muito tempo atrás, isso tudo começou com os descendentes africanos, nossos irmãos africanos, né? Aí Quilombo dos Palmares. Inclusive, parece ter uma informação que o doutor Desidério tem laços consanguíneos aqui do Quilombo dos Palmares, um grau de parentesco aqui no Brasil. Bom, nós estamos aguardando a sua visita por aqui, então, já que nós temos laços muito estreitos aí em relação a toda essa cultura maravilhosa, mas primeiramente eu quero parabenizá-lo por esse grande plantel de cavalos que se cria aí em Angola. A gente precisa aí conhecer essa maravilha, né? Aproveitar e mandar um abraço ao Toto, né, Toto? Ei, rapaz, o Antônio Firme na parada também, a Vivi, que eu acabei de cumprimentar agora há pouco. Fico feliz de saber que vocês aí do outro lado nos acompanhando em Angola, já nos preparativos para a virada de ano. E de qualquer maneira, quero mandar um grande abraço a esse povo querido,
que faz a diferença, que realmente nos acompanha, desejando um 2020 lotado de muita alegria, de muito amor, de muita prosperidade, e que a gente possa cada vez mais estarmos irmanados numa única força para que a gente possa melhorar ao redor da nossa sociedade, melhorar o nosso mundo, melhorar o nosso país, melhorar a nossa região, porque esse é o nosso objetivo. Nós não sabemos o dia da partida, e que hoje seja o início do resto dos nossos dias. E para isso a gente precisa fazer o melhor, dar o nosso melhor a cada dia. E o seu Desidério, realmente, o doutor Desidério realmente tem feito esse trabalho bacana aí em Angola, mostrando esse grande plantel. Mas agora, vamos lá para a Galeria dos Campeões Quarto de Milha em Umuarama. Confira aí. E, Fernanda, você agora, nós vamos começar a mostrar essas belezas aqui. Deixa eu passar para o lado de cá, porque agora nós vamos entrar num assunto aqui, né Marília? Um assunto um pouco, até um pouco mais técnico. Esse é o quarto de milha. Esse cavalo realmente tem uma história extraordinária. Como é estar à frente de uma associação? Você também é juíza, né? Nas competições? Sou sim, sou juíza. Mas antes de nós falarmos sobre a raça, eu preciso aqui em público agradecer a todos os criadores, todos os amigos, que abraçaram essa ideia, era um sonho nosso. O grande sonhador disso tudo é nosso amigo Elton Zaffanelli. Ah, tá aí o Elton também? O Elton tá por aí. Ele me procurou e falou, Fer, eu tenho um sonho, que é fazer uma Galeria dos Garanhões, mas eu não sei se nós conseguiríamos. Eu falei, ah, Elton, eu sou meio xarope para essas coisas, então vamos tentar. E nossos amigos nos acolheram bem. E por isso nós estamos aqui hoje, tá? É uma superação, realmente nós sonhamos alto com isso. Mas essa essência vem do cavalo quarto de milha, que é o que nos une, é a paixão de todos nós, é uma raça extremamente versátil, dócil, apaixonante. E você está vendo esse congraçamento que existe aqui. Pessoas de diferentes atividades econômicas, profissionais, está todo mundo aqui falando a mesma língua. E quanto à sua pergunta, sim, eu sou técnica da associação e eu sou juíza da AQAJ, American Quarter Horse Association, e sou juíza do quarto de milha e de outras raças também. Mas a minha paixão está aqui, tá? Se você me permite, eu gostaria de convidar o proprietário desse animal. Claro, quem? Doutor Cassiano. Doutor Cassiano, cadê o doutor Cassiano? Está por aqui. Mas opa, vamos... Doutor Cassiano, você tá bom? Firme na parada? Vem cá. É uma satisfação. É uma satisfação. Mas vem cá. Doutor, você falou doutor Cassiano. Doutor Cassiano, ele... Mas em que área? Bom, ele não, doutor, é médico veterinário como os nossos. Ela só falou assim, doutor nossos. Cassiano, mas em que área agora? Oi, Marco, tudo bom? Tudo bem. Tudo bom, bem. Fernanda. Boa noite, pessoal. Eu sou procurador federal. Oi, da União. Oi, do céu. Aí! Aqui tem que acabar o bolo, meu filho. O povo costuma chamar de doutor, mas eu não tenho essa vaidade, não. Tá, pode ficar bom, tranquilo. Brincadeira. Mas você tem um bom gosto, né? Você tá aí junto com criando o quarto de milha. Isso aí, com certeza, aqueles momentos para desestressar, essa energia positiva que só os animais sabem de uma forma brilhante ensinar o ser humano. Porque a gente tem a capacidade de conceituar tudo, mas não consegue entender o amor da forma mais simples. E eles às vezes nos ensinam, às vezes não, sempre nos ensinam, né? Porque eu nunca vi animal nenhum sacanear o próprio filho, às vezes a própria consanguinidade dele, ele se defende. E às vezes ensina a gente. Como é que é criar esse animal? Rapaz, é uma satisfação muito grande, realmente momentos de lazer, interação com a família. E são momentos, eu digo assim, eu trago meus filhos, levo para a fazenda, passo final de semana, a gente troca outros eventos sociais para ficar escovando, para ficar lavando, para ficar, às vezes, penteando uma crina. Então, realmente, é um amor. Como as pessoas que têm pequenos animais gostam dos seus cachorros, dos seus gatos, a gente gosta dos cavalos. Graças a Deus. E esse aqui, o que você falar sobre esse animal? Porque nós vamos ter, são 13 aqui no total, mais, quantos são? Eu acredito que hoje aqui em cima estejam 13 garanhões. Esse é um exemplar Buckskin, que é um baio, de uma linhagem extremamente renomada. Eu adoro essa linhagem. E eu sou bem suspeita, porque eu treinei nos Estados Unidos a bisavó desse cavalo. Ele vem de Grey Starlight, e na linha baixa dele, ele é Rooster, ele é Galo del Cielo. O que isso quer dizer? São os garanhões chefes de um área chamado Polo Ranch, que é referência nos Estados Unidos em animais de apartação, rédeas e working cow horse.
Esse animal, ele reúne nas linhagens dele, tanto alta quanto baixa, ou seja, do pai e da mãe, toda a genética que a gente quer para animais de excelente habilidade para trabalhar. Muito bem. Bom, e nós vamos ter... Vai entrar mais algum agora? Quem é que vem? Qual é o próximo? Nós vamos trazer o Playstylish Cat. Rapaz, vem cá, mas por que que... Lógico que os Estados Unidos praticamente predomina também no nome dos animais, é isso? Então, a origem é norte-americana. E o que todos nós procuramos não é só americanizado porque é interessante, não. É porque nós mantemos a origem da genética de cada um perpetuada no seu nome. Por exemplo, nós vamos trazer o Playstylish Cat. Tá? Por que que ele é Stylish Cat? Porque ele vai juntar a linhagem lá atrás de Pet Ruby Cat, daí eles herdam como se fosse um nome e sobrenome. Quando a gente vê o nome do cavalo, você mais ou menos já sabe a genealogia dele. E daí não tem escape. Nossos amigos gaúchos com o cavalo crioulo colocam os nomes tradicionais. Sim. E nós também, só que na língua inglesa. Com certeza. Agora, esse aqui e esse cavalo é de que propriedade? Esse cavalo é do Dr. Ademar Uliana Neto. Ô, doutor, rapaz, esse eu conheço. Doutor Ademar, tá bom? Chique no último. E aí, como vai? Tudo bem? Tranquilo? Bom, aqui é o seguinte, ó, na área jurídica, procurador da República, né? Aí, advogado. Tá advogando ou só tá criando cavalo agora? Advogando. E criando cavalo? Criando cavalo. Bom demais da conta. Ademar, belo exemplar, né? Bonito. O cavalo é muito bonito, é muito bem conformado, tem uma linhagem boa, pai importado dos Estados Unidos, o avô materno também importado. O que é interessante desse cavalo, que eu acho, 90% dos filhos dele tem uma pelagem diferenciada. Ou nasce baio, nasce rosílio, nasce cremeno, o mínimo que nasce de controlação. Agora, esse que eu estava comentando com você, esse cavalo não tem praticamente nenhuma marcação pelo branco. Você me disse que isso também deixou de ser um critério que reprovava a linhagem do cavalo. Como é que era esse lance aí? Nós tínhamos algumas limitações quanto à pigmentação de pelo branco ou despigmentação de pele, que geralmente elas estão acompanhadas. Então, se o animal tivesse um calçamento acima do joelho, zootécnico, o meio da canela ali, o meio da perna do cavalo, a gente chama de joelho. Se a marcação branca, o calçamento fosse acima dele, ou na face, viesse atrás dos olhos, avançasse em ganache, ou tivesse manchas brancas pelo corpo, ele tinha um registro diferenciado junto ao quarto de milha, e ele ficava proibido de reproduzir. Ele não perdia o seu status de puro, porque não há como, mas ele não poderia reproduzir. Até que nós tivemos um cavalo que foi divisor de águas nos Estados Unidos, que eu tive o prazer de conhecê-lo desde potro, e era um cavalo especial. E o apelido dele era Gunner, o nome dele é Colonel Smoking Gun. Esse cavalo revolucionou o que é a rédeas no mundo. Só que esse cavalo, ele tinha cara branca, a pigmentação dele, a despigmentação vinha atrás da orelha, atrás dos olhos. Essa característica tem um gene deletério de surdez. Esse cavalo era totalmente surdo, tá? E vários filhos dele o são. Você vê que tem um porquê a gente não querer branco, né? Mas... E o calçamento dele era alto, com manchas por baixo, tá? Parecendo até um pace horse, tá? Nós não podemos negar isso. Esse cavalo era um atleta excepcional, absurdamente acima da média, e os filhos dele todos eram muito bons. O que aconteceu? Esses animais nos Estados Unidos eram registrados como paint horse, pela característica de pelagem. E o paint aceita o quarto de milha como melhorador racial, assim como a palusa. Bom, em poucos anos, o paint horse começou a ter um incremento absurdo no preço dos seus animais de rédeas e fazer inúmeros campeões. Americano, business. Então, vamos fazer uma enquete entre todos os criadores e ver se nós vamos mudar nosso critério. É lógico que mudou, foi aceito, não existe mais essa limitação. Hoje, independente da marcação de branco do quarto de milha, ele continua apto à reprodução. Agora, nessa linhagem, tem outra raça também, ou você está só no quarto de milha? Mantendo firme no quarto de milha? Não, estamos firmes no quarto de milha. Quarto de milha. Lá, como todo mundo lá em casa gosta de fazer uma prova, de competir, eu, a esposa, os filhos,
Então a gente vai no quarto de milha, porque é uma raça dócil, é, criança pode andar sem nenhuma dificuldade, os cavalos são extremamente inteligentes para trabalhar, e tudo isso auxilia, e é o hobby da família. Que maravilha. Junto à família, bom, isso, a família. Isso acaba tendo uma união muito maior, né? Porque até eu estava comentando com a Marília, que é um sobrinho dela, que é campeão, vai para os Estados Unidos. Como é que chama ele? O Caio. Caio. Caio vai estar aqui amanhã conosco, você vai acompanhar, vai conhecer essa fera. Ele que é o mestre do Team Roping, é isso? Isso, o Caio é um dos expoentes no laço em dupla, o Team Roping, Caio Proença. Assim como o pai dele, é um grande campeão, excelente treinador. E o Thiago não nega a raça, que é o caçula, também já está ganhando. Neto do Tico. Vamos, meninos, que nós vamos tocando muito. Os cavalos aí, chega, põe aí, já vai arrumando aí pra antes chegar o bambu. Então vamos lá, sempre pro comercial. Tá vindo mais um aqui, a gente já vai lá. E esse cavalo agora? Esse daqui é um potro, é um potrinho, ele acabou de fechar 3 anos, ele ainda não é garanhão, deve ingressar na reprodução em breve. Esse potro é meu, então eu sou um pouco suspeita pra falar dele. Esse aqui é aquele que a gente chama o amarilho? Esse é o amarelo. Esse é o boi amarelo ou o palomino. Bacana. Ô, Paulo Henrique, já vai arrumando aí pra mim. Cadê? Quem é que vai na vez aí? Quem é que tá? Cátia Osaine? Paulo? Ó, tamo ao vivo aqui. Chama o menino lá pra já arrumar os rapazes pra tocar a música. Que nós vamos entreverar aqui na moda de viola juntamente com essas maravilhas. Fernanda, mas vamos lá. Tá, esse cavalo aqui ele reúne o que eu gosto, o que o mundo gosta de linhagens de apartação e rédeas. Ele tem na sua linha alta e baixa Shine Spark, que é um dos grandes raçadores do quarto de milha, de propriedade da Care Rose, considerada por todos a maior criadora de quarto de milha no mundo. Então ele é filho de um garanhão meu, que vocês vão conhecer mais tarde, que como o Neto falou, tem uma das características também que hoje se busca, que é imprimir pelagens agora, exóticas. Agora essa, como é que vamos falar a crina dele? Essa crina? Loira. Loira. Rapaz, pensa num trem ajeitado, né? Mas esse. Tá melhor que o meu cabelo, né? Não vamos exagerar, mas vamos falar pra você uma coisa. Com certeza, aquilo que eu falo pra você, o valor aqui é tanto, porque o shampoo que você usa lá no animal custa muito mais caro do que a gente usa em casa, né não? É, a gente usa suplementação alimentar, usa silicone, usa tudo que você pode pensar pra deixá-lo mais belo. Eu bicho brilha inteiro, né? Agora, quanto fica a cobertura hoje de um animal com essa linha? Os preços oscilam bastante, tá? Depende um pouco do produtor, do criador e da campanha dos animais. Esse animal vai entrar agora em reprodução, a cobertura dele ainda é baratinha. É um animal de R$1.200 a cobertura. Bacana. E acontece isso também com os equinos, a aspiração, aquela coisa toda, também está sendo isso? A barriga de aluguel, como se faz com o gado, não? O cavalo não está se utilizando isso? Aspiração, não. A égua não permite ser aspirada, porque daí ela morre por cólica, tem hemorragias e tal. Agora, nós colhemos embrião, implanta na barriga de aluguel. A grande diferença é o índice, a taxa de prenhez de animais nascidos. A égua não superovula como a vaca. Sim. A vaca a gente faz uma coleta e tira 60 embriões. A égua, quando a gente tem sorte, tira 1. Você vê. E o Brasil é o país mais avançado na reprodução equina. Ainda assim, a nossa média são 3 lavados para um embrião viável e 3 embriões transferidos para um potro nascido. Quer dizer, então, que encarece. O índice fica bastante comprometido nessa. O índice é baixo, os hormônios são caros, precisa de mão de obra especializada. Então é um dos limitantes. Mas você vai entender durante o tempo aqui que criar cavalo tem um elan. Tem um diferencial. É um negócio gostoso. Se banalizar, perde um pouco da graça. Verdade. Até porque, diga-se de passagem, hoje para você importar esses embriões, para você ter esse cuidado, ele requer, até porque não tem essa facilidade de criar como faz o gato. Aê, os meninos, Chique Nur, você viu aqui a apresentação da doutora Fernanda? Então essa foi a galeria dos campeões, quarto de milha, onde o Tico Bolanume era o homenageado, né? Todo ano a associação do quarto de milha de Umuarama tem um produtor para ser homenageado. Então realmente aí foi onde nós tivemos com o programa, fazendo a transmissão do programa, foi muito bacana. Então, isso é uma parte legal. Mas, gente, foi um pouco o que rolou aí durante a nossa trajetória, trazendo para você todo esse movimento. Mas eu, o Nilson, um abraço para vocês aí em Luanda, Angola.
Eu estou emocionado pela presença de vocês aí acompanhando esse programa. E, ó, pode me convidar, viu? Me convida aí para ir para conhecer esse plantel aí, porque eu tenho certeza que o doutor Desidério Costa, ele tem... eu teria que vir para cá também para conhecer, precisamos estreitar esses laços. Aqui tem muitos criadores do cavalo, do quarto de milho, do manga larga, do inglês. Agora, hoje quando a gente teve aí com o Miro Costa também, que é um tremendo professor na área de hipismo, fazendo essa diferença. Então, essa área do cavalo, eu que estive gravando também na região missioneira, nós fizemos 170 quilômetros de cavalgada do Rio Uruguai ao Santuário do Caró. Esses programas todos a gente vai estar trazendo para você, para quem não viu poder ver, e quem já viu vai relembrar. Então, nós estivemos contando a história dos padres jesuítas, da onde saiu ali do Rio Uruguai, a margem esquerda do Rio Uruguai, até o Santuário do Caró, onde foi martirizado os padres Roque Gonzalez, Afonso Rodrigues e João de Castilho, né? Então, eles que são da Companhia de Jesus, da mesma companhia do Papa Francisco. Essa região toda aconteceu aí no sul do Rio Grande do Sul, né? Então, na região missioneira, conhecida como região missioneira, onde tem vários sítios arqueológicos por ali. Então, a gente realmente tem um acervo extraordinário. Mas eu estou muito grato, Nilson, por você acompanhar essa programação. Também o doutor Valdir Teixe nos acompanhando lá em Cuiabá, aproveitando para mandar um grande abraço ao Laerte também, um abração aí para o Pescuma, Claudinho, Henrique, esses meninos que fazem aí o bem Mato Grosso, né? O rasqueadão cuiabano, coisa boa. Cuiabá é uma região extraordinária do nosso querido Mato Grosso, mas vem muita novidade por aí, vem muita novidade. E hoje, tendo a honra de estar sendo acompanhado pelo Antônio Toto, né? Esse caboclo aí, um executivo de número um aí em Luanda, em Angola, que tem um grande conglomerado nas empresas aí, não só na área de petróleo, mas também em todas as atividades. Então, quero mandar um grande abraço para vocês, dizer o quanto estou grato pela companhia, quanto estou grato pela vossa audiência. E aqui no Brasil é a extensão também, com certeza, do povo africano, porque aqui nós temos uma grande quantidade, uma história muito forte desses co-irmãos, desses irmãos que estiveram responsável também pela mão de obra, pela abertura, por todos os trabalhos feitos no Brasil. Se o Brasil hoje é o que é, nós com certeza devemos a honra aos nossos irmãos afrodescendentes, porque realmente faz a diferença. E é uma satisfação enorme, doutor Desindep, saber que o senhor é um apaixonado por cavalo. Nós vamos aí fazer esse registro. Vivi, um beijão para você, minha querida, que Deus abençoe e que Deus ilumine vocês em 2020. Fica aqui o meu abraço, o meu carinho e o meu respeito por todos vocês e também para todos os nossos amigos que nos acompanham, o Rancho da Prosa, no qual eu mando um abraço, que está acompanhando nesse exato momento, o nosso querido Dom Celito Cobaltini, lá no departamento de Canindeju, no Paraguai. Ei, rapaz, coisa boa. Jefferson, um abração para você, Nacional Ganado, esse pessoal que faz uma diferença extraordinária aí no Chaco Paraguaio. Muita produtividade, e nós vamos fazer esse registro aí. Vamos viajar aí pelo Rio Paraguai, vamos viajar por essas hidrovias extraordinárias, na qual faz a diferença a grande produtividade que existe no Paraguai. E todos os nossos amigos pecuaristas, os apaixonados pelos cavalos, também os apaixonados pela música, essa gente que faz o nosso coração bater mais forte, que é o grande motivo das nossas viagens pelo Brasil. Com a permissão de Deus, em 2020 nós estaremos na estrada novamente, buscando muito mais outros horizontes, tanto no Brasil como fora dele, mostrando para você o que há de trabalhos bem feitos, de gente comprometida com o bem-estar animal, e também estendendo essas possibilidades para que ajudem na recuperação de pessoas com problema físico, né? Como tem a ecoterapia, como tem uma porção de outros trabalhos aí. E aqui de primeira mão, eu sei que lá em Luanda, também na África, Angola, estão fazendo um trabalho fantástico com isso, participando, inclusive treinando jovens angolanos para participar de provas importantes do mundo afora.
Doutor Desidério, que satisfação. Um abraço para o senhor, viu? Que Deus lhe acompanhe, que Deus lhe proteja, lhe ilumine e que realize cada vez mais os seus sonhos, seus objetivos em 2020. Tá bom? Eu estou indo embora e vou deixar para vocês aqui mais um pouquinho do que aconteceu na galeria aí dos campeões quarto de milha. Você vai acompanhar um pouquinho desses animais. E agora vamos, né, se preparar aqui, colocar um pernil de cordeiro passar, né? E também um porquinho aí no jeito e vamos se acabando aí para tomar uma gelada, porque aí Angola já está quase chegando na hora da virada do 2019 para 2020. Aqui ainda demora um pouquinho mais, mas já nós vamos estar juntos e vamos estar aí lotados, com a caneta cheia, para poder escrever boas páginas importantes nesse grande livro da vida, nas 365 páginas de 2020, que está chegando intacto, para que a gente possa dar o nosso melhor, fazer o nosso melhor. Que Deus os abençoe, nos proteja, nos ilumine e os guarde, tá? Que realize tudo aquilo que você traz na mente e no coração em plenitude. Um abraço para vocês, meus amigos de Angola. Um abraço, muito obrigado pelo carinho da audiência. Tô indo embora e fique aí com mais um pouquinho dessa maravilha dos criadores Quarto de Milho. Bom demais da conta. Mas, e aí, como é que você tá? Tá bom? Firme na parada? Bom. Deixa eu pegar aqui o microfone. Tá dando aí, tá tudo certinho, Emerson? Tá certinho, hein? Beleza? Bom, a gente tá aqui diante de um... Opa! Chique no arco, bicho! E esse aqui quem quer? Quer que você fale sobre esse garanhão também, porque tem muita coisa boa pra mostrar aí. Não, vamos falar. Esse daqui é o Shine Cat B. Mas eu vou deixar um amigo meu falar a respeito dele, que é um amante do laço. E esse cavalo vem numa linhagem de apartação, mas que é comprovada em laço. Então, eu o lacei ali fora, que ele não queria vir aqui. Mas eu vou deixar vocês com o Eduardo Kucinski. Vamos vir mais pra cá um pouquinho? Vamos vir mais pra cá, porque aqui a gente tá favorecendo. Tá bom aqui? Tá bom aqui, tá bom aqui. Aqui é o seguinte, é ao vivo, é assim, a gente vai ajustando por causa da luz e tal, pra não fazer sombra, a coisa vai acontecendo. Eu vou passar pra Eduardo Kucinski, um dos principais criadores de cavalo quarto de milha, de tambor no país, se não o principal. E nós temos a honra de tê-lo aqui no nosso município. Bacana. Bom, a gente fica feliz em estar aqui porque você também tem um legado extraordinário dentro desse contexto. Lógico que eu quero até te pedir desculpa por não ter preparado melhor, não pego o seu currículo inteirinho, porque eu sei que você tem história para contar uns 15 dias. Se for falar do cavalo, que você já aprontou por aí, da situação dessas andanças. Quer que você fale um pouco sobre tudo isso, porque isso movimenta não só uma estrutura nacional, mas é uma estrutura física, espiritual, porque traz a família, porque traz o homem, porque é uma integração dentro de uma estrutura maravilhosa. Como é que é tudo isso? Esse mundo maravilhoso que é criar o quarto de milho e também nas provas, nesse Brasil afora, essas andanças todas por aí. Bom, primeiramente eu queria boa noite a todos, agradecer a Fernanda aqui, parabenizar vocês e a Fernanda principalmente, por estar à frente desse grande trabalho que ela tem feito aqui na região. O cavalo é um cavalo, o cavalo Quarto de Milha é um cavalo da família. É o cavalo que... Todo mundo... agrega a família, traz a família para o mesmo meio, um meio saudável, um meio feliz, um meio que... Hoje a gente vive tanta coisa difícil, não vou falar ruim, mas tanta coisa difícil na vida. E o cavalo não, o cavalo te mostra conduta, que ele te oferece competição, disciplina e tudo mais. Então, a região noroeste, a região de Umuarama, ela está cada dia em ascendência, crescendo cada vez mais. Hoje com o stand de garanhões, com essa gente bonita, o pessoal que você vê aqui, o pessoal que está aqui com a família. Então, acho que isso deve a Fernanda, agradecendo a você também por estar aqui com a gente. Eu só tenho a agradecer a tudo isso, sabe? Porque acho que é um sonho que a gente vem lutando há muito tempo para que isso aconteça. Você sabe que eu sempre, quando tenho a oportunidade de apresentar mais um programa Rancho da Prosa, eu sempre falo que esse programa tem DNA, ele é único, só existe um. A gente não consegue repetir o mesmo programa, tem o mesmo nome. Mas quando a gente veio pra cá, quando eu tive o primeiro contato com a Marília Bonanome,
e que já é uma família, o Tico Bolanome, Tico da Cascata, que foi muito homenageado. Ele é um expoente dentro do quarto de milha, família inteira, fazendo essa trajetória. Eu fiquei muito feliz quando eu recebi o convite para poder vir para casa, para a casa do quarto de milha, aqui nessa galeria, onde tem os melhores exemplares da região oeste do Paraná. E juntamente com você, juntamente com a Fernanda, com toda essa equipe, infelizmente eu não consegui ainda conversar com todos, porque merece um carinho, merece o nosso respeito, merece os nossos aplausos, pelo valor agregado em tudo isso, pela movimentação que o quarto de milha significa, que são milhões em emprego gerado, em alimentação produzida, alimentação consumida, medicamentos de ponta, produtos de melhor qualidade. E aí a gente entra na genética e hoje nós praticamente somos um país que já exportamos, que já temos uma qualidade extraordinária, e foi justamente a isso, aos pioneiros, a homenagem a essa gente que já conseguiu fazer, e hoje nós estamos colhendo os frutos e está com vocês aí parabenizando hoje por agregar essa maravilha em um único evento, numa festa maravilhosa como a Expo Moarama, e agora a gente levando para o Brasil e o mundo através do Rancho da Prata. É verdade, eu acho assim. Nós aqui do Aras, do Aras Two Brothers, nós estamos enviando já sêmen para os Estados Unidos. Que coisa linda! Então isso é uma coisa, é um diferencial. É o caminho de volta, né? É o caminho de volta. Que você está vendo que as pessoas de lá estão vendo o trabalho dos brasileiros, o trabalho das pessoas, que estão sendo um trabalho sério. Então eles estão vendo que essa genética que a gente tanto aprimorou, hoje a gente está com eles ou até à frente. Que espetáculo, né? Mas o povo brasileiro é isso, né? A dedicação, quando pega para fazer, faz com maestria. O povo que não tem motivo nenhum para aplaudir político nenhum. Do Iapoca ao Chuí, que esse povo tem que tomar jeito e vir como é que, entender como é que produz, como é que faz. Ver como que é o agronegócio, como é, né? Que é o agronegócio. A maior vergonha nacional é a gente ver aqueles caminhoneiros no norte do Brasil com a safra prodecendo em cima de um 130 caminhão. 130 quilômetros de... Isso aí é brincar com a cara do brasileiro. Então é por isso que quando o americano chega aqui, vai comprar sim os exemplares, vai comprar sim a nossa genética. Exatamente. Vai comprar sim o nosso grão, vai comprar a nossa carne, porque aqui se trabalha sem ter um mínimo de incentivo. Exatamente. Porque vocês têm isso no peito, no coração e no DNA. E trabalhamos com amor, trabalhamos com competência. A Fernanda é incansável em trazer as melhores linhagens. Um cavalo que igual ela apresentou aqui, numa mãe, num pai, que é o melhor garanhão do mundo hoje, High Brow Cat, numa das melhores linhagens de laço e rédeas do mundo, que é o Shine Spark. Então, eu acho que não tem o que desejar. Nós temos grandes animais, grandes criadores, pessoas sérias no negócio trabalhando. Então, é uma honra estar aqui. Agora mesmo está passando um filho, um potro rosílio, que hoje é um dos maiores garanhões dos Estados Unidos na linhagem de velocidade, que é o Strigafling. Esse aí? Esse aqui. Então, você vê que nós temos grande genética aqui em Moarama, nós temos grandes animais, grandes criadores, que procuram sempre tudo que tem de melhor, que está na atualidade, sempre procurando como que eu posso te dizer, está sempre em evidência, sempre procurando o que tem de melhor no mercado. Gente, bom, o Rancho da Prosa vai continuar aqui amanhã. Você vai estar por aqui amanhã também, não? Vou estar. Vai estar? Pronto. Nós vamos continuar essa conversa porque nós vamos ter que sentar para falar mais. Senão, tem muita coisa, porque tem muita história para falar, tem muito cavalo bonito para falar. Fernanda, eu vou fazer mais uma com Kátia e Oslaine e a gente vai mostrar qual o exemplar daqui a pouquinho. Unilife, 20 anos fazendo sucesso, bacana. Mas agora vamos ouvir esses meninos chegar o bambu nessas violas. E estou aqui com o Vitor Marques, rapaz, que foi um sucesso a última apresentação de vocês. Muita gente falando, quem é esses canarinhos que canta Vitor bacana? Vitor Marques. Valeu, Marques, pela oportunidade de estar aqui de novo. Rapaz, aqui é a casa de vocês, meu filho. Oh, obrigado, muito obrigado. Você viu aí quanto produto bom para começar a firma? Opa! Chega no Urto, só produto de primeira. Vai fortalecer os pulmões também e a coisa vai acontecer. Que tocar e cantar, vocês fazem mais bonito. Verdade. E o que a gente começa já mandando um abraço para os nossos telespectadores? Começar a proposta então? Bora! Beleza.
minha mulher. Vou lhe dar a vida se ela quiser. Quero ser prazer na hora de amar. Quero ser o pranto se ela chorar. Vou ser o motivo da sua ilusão. Eu vou ser carinho, eu vou ser paixão. Vou ser o consolo da sua tristeza. Quero ser a vida do seu coração. E agora, Vitor? Vamos lá? Vamos lá. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela. Sei que vou sofrer. Será essa mulher querida, amante e amiga deste meu viver. Pagar o preço que a vida cobrar para conservar esse amor verdade. Se a felicidade é apenas momentos, quero ser momentos de felicidade. Se acaso a sorte nos separar, vou ficar as marcas do amor esculpidas. Morrerás por mim aonde estiver. Morrerás por ti o resto da vida. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, sei que vou sofrer. Será essa mulher querida, amante e amiga deste meu viver. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, sei que sofrer. Será essa mulher querida, amante e amiga deste meu viver. Alô, Deus! Vitor e Marcos fazendo a diferença. Mas, moçada, escuta, tá vindo CD novo, hein? Tá, com certeza. Tá, final tá desse ano. Bom demais da CD conta, novinho. Hein? Tá chique no último. Tá no forno já. Ó, e você que entra em contato aí, ô Roberto, vamos fazer um. Vamos mandar um brinde pro pessoal que tá em casa aí, do quê? Do ômega, do ômega 3, não, daqui. Oi, do ômega 3 também? Tá do cloreto de magnésio e do maca peruano. Rapaz, esse maca peruano aqui. Perigo. Vamos falar pro seu negócio, né, meu bem? Chique no último. Revitaliza a energia de todo o caboclo aí. Vai lá com o Vitor e Marcos, vamos vir com agora. Sonho de caboclo. Como? Essa é viola, sonho de caboclo. Sonho de caboclo, chegou no babu. Fiz um poema com palavras tão bonitas, caprichei bem na escrita, também fiz uma canção. Fui do jardim, colhi as flores mais belas, margaridas amarelas e a rosa branca em botão. Com muito gosto arrumei nossa casinha, da sala até a cozinha, e carpi todo o quintal. Rocei o pasto e consertei a porteira, enfeitei a casa inteira como se fosse Natal. Pendurei bem na parede o quadro da Santa Ceia. No chão da sala, todo de terra batida, dei uma boa varrida e não ficou um grão de areia. A nossa cama pus a coxa de biquê, com as beiradas de crochê que você fez tudo à mão. Troquei as manhas com capricho e muito esmero, as penas, o travesseiro e palhas novas no colchão. Chegou o dia que você ia voltar. Eu cheguei até chorar de tanta felicidade. Levantei cedo, me arrumei com muito zelo, reparti bem o cabelo que nem gente da cidade. Botina nova que me apertava um pouco, calça de brim, macatou e bigode bem aparado. De lenço branco, camisa
calça preta de listra, eu parecia um artista daqueles bem afamado. E bem na hora que passava a jardineira, me deu uma tremedeira quando a porteira bateu. Saí correndo lá pras bandas da estrada pra ver a sua chegada e você não apareceu. A jardineira foi sumindo no estradão, levando a minha ilusão e a tristeza que ficou. Foi só um sonho, sentei na cama chorando. Hoje está fazendo um ano que você me abandonou. Bom demais da conta, hein? Mas olha, você viu só que bacana? O Vitor e o Marcos já... Vocês estão na vida profissional, já na música, há quanto tempo? Quatro anos. Já nasceu cantando? Ixi, mãe, já saímos da barriga da mãe com a viola no peito. Já viola na mão, já. É, pai, você viu só. E o paizão aí, mandando braço. Paizão, coruja. É. Observando nós aqui de longe. Mandando um abraço pra ele também, né? Mandar um abraço pro meu pai. E minha mãe, meu pai Vanderlei, minha mãe Madalena. Madalena, eu liguei pra... Falei com ela, sabendo de vocês, o Vanderlei tava viajando. Tá. Se não, os meninos vai, pode marcar que vai, nem que chova. Nem que chova, eles vão. Certeza. E olha, a gente fica feliz, porque quando tem uma jovem dupla, e mesmo o pessoal como tem o Tom Brasil e o Elton Viola, já vão estar fazendo esse trabalho bacana, também vieram de Maringá. A hora que ligou pro Tom Brasil, se marcar, nós estamos aí, porque hoje nós vamos homenagear o seu Candinho, doutor Candinho, que tá fazendo aniversário, eu vou aí pra cantar umas modas pra ele. Então aguenta aí, doutor Candinho, daqui a pouquinho, dá o Tom Brasil, o Elton Viola também chegando. E o Diego Salvetti, rapaz, você vai ver um violão diferente, violão clássico. Ele é italiano, que está no Brasil há 2 anos, fazendo a diferença, vem trabalhando muito, inclusive professor de música, ensinando muita gente, fazendo seus shows, muita gente bacana, fazendo o clássico do violão. Nós vamos estar com ele daqui a pouquinho também. Mas, Roberto, você viu que bacana, né? É uma atividade hoje onde a gente tem a oportunidade de trazer esses talentos. Hoje nós estamos aqui em Umuarama, na região oeste do Paraná, mostrando os campeões da Nutrilife e também esses meninos fazendo a alegria. Vamos ver essa molecada nova. Bom demais, né, velho? Chique demais. Ó, vocês têm que tomar ômega 3, viu? Fala aí, ômega 3, isso aqui. Você que compra muito ômega 3, pra ele ter um monte de marca. Rapaz, ó, tem uma grande maioria que só tem rótulo, mas quem produz é a Unilife, viu, moçada? É, o rótulo é outro, nome é outro, mas é a Unilife que faz, né? Essa aqui tem tecnologia porque importa a matéria-prima de várias partes do mundo. Esse aqui vem de onde mesmo? Esse aí vem do Oceano Pacífico, da... E tem um que é, olha, vai ter um, como é que chama aquele do salmão? Que é o salmão que vem do Canadá, do Alasca. É puro salmão, óleo de salmão. É puro, é a gordura do salmão. Isso não foi lançado já ou ainda não? Já tem, já. Ele tem uma marca, chama-se Old Fish. Old Fish. Tá por aí, o pessoal viu, e também, o pessoal já consome também o Alfa Ômega, que é o Ômega 3 de salmão da Unilife. Bom demais! Os meninos, vamos ver o que é agora? Agora a gente vai escutar uma mais novinha. Fala falsa. Manda ver. Eu sei que a cena é forte e vai doer agora. Arrumei minha mala, tô caindo fora. Você não percebeu, mas esfriou. Caiu na rotina, você descuidou. Eu só queria um pouco de carinho. Fica tranquilo, amor, eu tô fingindo. A mala é falsa, amor. Engole o choro, embora eu não vou. Agora vê se aprende a dar. De fazer amor, a mala é falsa, amor. Engole o choro, embora eu não vou. Agora vê se aprende a dar valor. Mata minha sede de fazer amor. Vitor e Marcos, hein? Vamos lá.
pra me escutar. Agora diz que ama e que vai mudar. Eu sei que a cena é forte, vai doer agora. Arrumei minha mala, tô caindo fora. Você não percebeu, mas esfriou. Caiu na rotina, você descuidou. Eu só queria um pouco de carinho. Fica tranquilo, amor, eu tô fingindo. A mala é falsa, amor. Engole o choro, embora eu não vou. Agora vê se aprende a dar valor. Mata minha sede de fazer amor. A mala é falsa, amor. Engole o choro, embora eu não vou. Agora vê se aprende a dar valor. Mata minha sede de fazer amor. O trem é chique por demais. Como é que chama o teu sobrinho que tá contigo, hein? Jean Carlos. Oh, um abraço pro Jean Carlos acompanhando a parada por aqui também. O chefe de assuntos aleatórios do meu. Ah, é, mas chique no último. Mas olha, o Vitor e Marcos, eu quero agradecer muito a presença de vocês aqui também durante a prova. Rapaz, nós vamos ter que marcar outras de novo. Vamos voltar agora, vamos ter espocadinho de Ju, já estão convidados a participar com a gente no Paraguai. Muito obrigado. E em maio vai ter Espanhar também, que já está tudo preparado. Vocês já estão intimados a participar conosco lá. Então tá bom, bem? Então tá ótimo. E também, Roberto, eu quero agradecer mais uma vez por você ter se deslocado para o de Maringá aqui, para nos trazer essas informações sobre esse trabalho fantástico que a Unilife tem feito. E a gente vai continuar mostrando muito mais ainda, porque quem realmente faz a diferença está preocupado com a sua saúde e a Unilife. Então ela quer fazer, continuar fazendo o melhor produto, porque vem matéria-prima de toda parte do mundo. Muito obrigado, Roberto. Que Deus lhe abençoe sempre. Aí a família Unilife, essa gente que realmente tem feito a diferença com o capricho, cuidado, com o zelo que merece a saúde de todas as pessoas. Obrigado. Agradeço mais uma vez pelo convite, né? Por estar aqui, fazer parte. Com certeza, meu amigo. Isso é apenas o começo. Com certeza. Vamos estar nessa gineteada para esse Brasil afora. Bora. Que o rancho da prosa não tem tabela. É o rancho onde os amigos se encontram e a gente vai abrindo as portas. Eu quero mandar um abraço. Ah, né? Pois não. Mandar um abraço para a esposa. Ô, rapaz, a esposa nos acompanhando também, Maringá. É isso aí. Também a minha família, mandando um abraço para o seu Omar, dona Nacé, todo mundo acompanhando por lá. Beleza? Vamos lá, vamos ver mais uma? Vamos mais uma? Beleza. Então, manda, deixa o teu telefone, porque a gente já sai para o nosso intervalo daí. Ah, beleza. Então, o nosso telefone é 9121-1773. O código é 44. Nosso telefone é 9121-1773. E quem quiser saber mais um pouco de Vitor e Marcos, se inscreve no nosso canal no YouTube. E tem vários vídeos. Na página do Facebook também. Isso, tem bastante, rapaz, coisa. Demais, é Vitor e Marcos Silva, página do Facebook. Bastante Olha. Informação de Vitor e Marcos lá. E aí vocês aproveitam e visitam o Rancho da Prosa também, porque esses meninos estão bombando a página dele aí, vai, né? Fanpage do Rancho da Prosa é bom demais. Estourada. Um abração pra vocês, meus amigos. Obrigado, Roberto. Vamos ouvir mais uma e a gente sai pro nosso intervalo. Vamos lá então. Não sei aonde eu ando com a cabeça. O que é que eu vou fazer pra que eu te esqueça? Por mais que você faça, não tem jeito, eu me sinto um idiota. Esqueça, pois não vai me iludir. Eu sei da sua vida por aí. E quando a saudade aperta o peito, pede arrego, pede volta. Muda de vida ou vai me perder. Que sou com você. Você está perdida e não sabe o que quer. Muda de vida, muda de vida ou vai me perder. Seja comigo que sou com você. Você está perdida e não sabe o que quer. Muda de vida. Eu ando com a cabeça. O que é que eu vou fazer pra que eu te esqueça? Por mais que você faça, não tem jeito. Eu me sinto um idiota. Esqueça, por
pois não vai me ir.